apaga lembranças. Meu pai tem várias profissões. É ator, jornalista, vogal e comunista. Aí ele olhou pra mim assim, fez boca de siri e foi saindo. Ariano é o pacote. Aí eu já sabia que era ele. Ele veio quando dizia pra mim, Ariano, que pacote desgraçado esse você recebeu. Quando eu menos esperei, meu carro era um fusquinha. Irã, aqui atrás de mim. Ele em pé, de chapéu e um bigode bem grosso. Se meu Fusca falasse com meu pai, eu vi as gargalhadas frouxas dele dentro do cinema. Dançava na época que padre não tirava a batina, ele levantava a batina, aparecia as calças e ele fazia todos os remeleixos. Aí todo mundo achava graça na anedota dele, que ele era muito engraçado para contar a história. E aí contava a história, a gente achava graça no papagaio, achava graça nele. E era muita festa naquele apartamento, apesar de não ter dinheiro para comer, não tinha almoço, não tinha jantar, não tinha nada, era dureza. A gente ia para a escola sem café, voltava, não sabia se tinha almoço. Mas tinha o piano, sabe? Tinha aquela alegria, aquela coisa. Bastava chegar mais um, pronto, estava feita a festa. Meu medo é não saber. Não era partido para eleição, era partido para transformação da sociedade. Nova do perdão. Meu medo é não saber se ela tem no peito a lua. Nova do perdão. Nunca mais eu tive um Natal bom.